Hoje eu vou recriar a floresta de trúfulas do filme Lorax. Bom, eu comecei fazendo uma estrutura de isopor, eu fui esculpindo ela e depois eu cobri com biscuit. Depois de seco eu pintei usando tinta acrílica, comecei com um tom de cinza, depois o areia e o verde, passei cola branca e cobri com grama artificial. Para as árvores eu usei esse arame para artesanato coberto com biscuit e a parte das folhas foi lã sintética. Eu colei uma bolinha de EVA na ponta do tronco e depois fui enrolando a lã em volta dela. E também pintei esses tracinhos. Pro rio, primeiro eu pintei com tons de azul, mais claro na borda e mais escuro no meio. Também fiz essas plantinhas. Colei as pedras no lugar, cobri o rio com cola quente e depois fui colando as plantinhas nas laterais. E depois do rio pronto, eu fui plantar as árvores de trúfula. Se você tiver alguma sugestão de vídeo, deixa aí nos comentários. Bom, para finalizar, eu colei essas plantinhas azuis e esse é o resultado, me conta aí o que você achou.